In nomi Patris et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Pat Bobi et cum Spiritu Tuo. Peregrinos, sede bem-vindos a este lugar onde a Rainha da Paz nos convida a seguir Cristo, luz do mundo. Com ela meditamos os mistérios luminosos da vida do Senhor e aprendemos a crescer na fé do nosso batismo. E depois do rosário faremos a procissão com o Santíssimo Sacramento. O Senhor esteja convosco. Esta noite estão grupos vindos da Eslovénia, da Espanha, dos Estados Unidos, da Guatemala, da Índia, da Itália e da Polónia, está também a União Missionária Franciscana. Preside o Bispo de Toledo, que acompanha a peregrinação da Delegação Família. Saudamos os peregrinos nas suas línguas. Queridos peregrinos, língua espanhola, sean bienvenidos a este lugar donde la Reina de la Paz nos invita a seguir a Cristo, luz del mundo. Com Maria meditamos os mistérios luminosos da vida do Senhor e aprendemos a crescer em la fé de nosso batismo. E depois do rosário, haremos a procissão com o Santíssimo Sacramento. O Senhor esteja com vós. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this place where the Queen of Peace invites us to follow Christ, light of the world. With Mary, we meditate in the luminous mysteries of the Lord's life, and we learn to grow in the faith of our baptism. And after the rosary today, the procession will be with the most holy sacrament. The Lord be with you. Cari pellegrini di lingua italiana, siate benvenuti in questo luogo di luce, dove la Regina della Pace si invita a seguire Cristo, luce del mondo. Con Maria meditiamo i misteri luminosi della vita del Signore, impariamo a crescere nella fede del nostro battesimo e dopo il rosario svolgeremo insieme la processione con il Santissimo Sacramento. Il Signore sia con voi. Queridos peregrinos, lengua española, sed bienvenidos a este lugar donde la Reina de la Paz nos invita. Cher pèlerin langue française, soyez le bienvenu en ce lieu de où la Reine la Paix nous invite à suivre le Christ, lumière du monde. Avec Marie, méditons les mystères lumineux de la vie du Seigneur et apprenons à grandir dans la foi de notre baptême. Et ce soir, après le rosaire, la procession se fera avec le très saint sacrement. Le Seigneur soit avec vous. Drodzy pilgrzymi polski, Pan z wami. E ao iniciarmos a nossa oração, acendemos as nossas velas no círio pascal, sinal de Cristo, luz do mundo, vida para toda a humanidade. Com o nosso batismo recebemos esta fé e mantemo-la viva no nosso coração, brilhando para nós e para o mundo. E cantemos. Thank you.
luz de Cristo, ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor terra inteira, cantai ao Senhor, bendizei o seu nome. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Foi o Senhor quem fez os céus, diante dele a honra e a majestade. No seu templo o poder e o esplendor. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Señor, que sois o Criador da luz, en Jesucristo nos destes la graça de vencer as trevas do pecado. Dignate vos abençoar estas velas, que acendemos en vosso louvor, e por interessado de la Virgem Maria, e aqui manifestou revestida da vossa luz, facei que perseveremos na fé, até que dia possamos encontrar vos com todos os santos no reino dos céus. Per Cristo nosso Senhor. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, ao Deus que era e que vai, pelos séculos dos séculos. Amém. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. Nesta oração, confiamos a Nossa Senhora de modo particular todas as intenções que são enviadas a este Santuário de Fátima. En esta oración confiamos a Nuestra Señora de modo especial las intenciones que son enviadas a este santuario. Dans cette prière, confions à Notre-Dame façon particulière les intentions que sont envoyées à ce sanctuaire de Fátima. En esta preghiera affidiamo alla Madonna in modo speciale le intenzioni che vengono inviate a questo santuario di Fátima. In this prayer, we trust to Our Lady in a special way all the intentions sent to the shrine of Fátima. No primeiro mistério contemplamos o batismo de Jesus no Rio Jordão. We meditate baptism of Jesus in the Jordan River. Meditamos en el batismo de Jesús en el Jordán. Meditons le baptême du Christ dans le Jourdain. Meditamos el batismo de Jesus al fiume Giordano. Do Evangelho de São Mateus, Jesus veio da Galileia ao Jordão ter com João para ser batizado por ele. João opunha-se dizendo, eu é que tenho necessidade de ser batizado por ti e tu vens a mim? Jesus, porém, respondeu-lhe, deixa por agora, convém que cumpramos assim toda a justiça. João então concordou. E uma vez batizado, Jesus saiu da água e eis que se rasgaram os céus e viu o Espírito de Deus descer como uma pomba e vir sobre ele, e uma voz vinda do céu dizia, este é o meu Filho muito amado, no qual pus todo o meu agrado. Contemplamos neste mistério o Deus Santo que se deixa sepultar,
E também nós, deixando-nos sepultar com Ele no batismo, com Ele renascemos para uma vida nova. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper. Et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Dos teus braços a Maria, aquela que é a porta do céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. No segundo mistério, contemplamos a revelação de Jesus nas bodas de Caná. Meditamos a revelação de Jesus em las bodas de Caná. Meditamos le nos Caná. We meditate
the wedding feast of Cana. Meditiamo la rivelazione di Gesù alle nozze di Cana. A los tres días había una boda en Caná de Galilea y la madre de Jesús estaba allí. Jesús y sus discípulos estaban también invitados a la boda. Faltó el vino y la madre de Jesús le dice, «No tienen vino». Jesús le dice, «Mujer, ¿qué tengo yo que ver contigo? Todavía no ha llegado mi hora». Su madre dice a los sirvientes, «Haced lo que él os diga». Este fue el primero de los signos que Jesús realizó en Caná de Galilea. Así manifestó su gloria y sus discípulos creyeron en él. Contemplamos o Deus Santo, que acolhe com bondade as nossas preces e os nossos desejos. Ele é o Deus do tempo oportuno, que sabe dar a cada aquilo de que mais precisa. Rezamos esta dezena com os nossos irmãos de língua espanhola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. O nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia, o Senhor é contigo. Bendita tu eres entre todas as mulheres, e bendito é o fruto de tu vientre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia, o Senhor é contigo. Bendita tu eres entre todas as mulheres, e bendito é o fruto de tu vientre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia, o Senhor é contigo. Bendita tu eres entre todas as mulheres, e bendito é o fruto de tu vientre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia, o Senhor é contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia, o Senhor é contigo. Bendita tu eres entre todas as mulheres e bendito é o fruto de tu vientre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória a Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Thank you.
Ela nos traz o Rei da Glória, o farol da nova luz. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as Terceiro mistério, contemplamos o anúncio do reino de Deus. Meditamos o anúncio do reino de Deus. We meditate the proclamation of the kingdom of God. Meditamos no anúncio do reino de Deus. Meditamos o anúncio do reino de Deus. Dopo che Giovanni fu arrestato, Gesù andò nella Galilea, proclamando il Vangelo di Dio e diceva: Il tempo è compiuto e il regno di Dio è vicino. Convertitevi e credete nel Vangelo. Contemplamos o Deus Santo que ilumina todas as barreiras. Ele é o Deus de amor que em Jesus se aproxima sempre de nós e nos convida a voltarmos para Ele. Rezamos esta dezena com os nossos irmãos de língua italiana. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. O pão nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe di Dio, rogai per noi peccatori, agora e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne,
e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Oferece por suas mãos o filho antes da aurora gerado. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. No quarto mistério contemplamos a transfiguração de Jesus. We meditate the transfiguration of Jesus. Meditamos em la transfiguração de Jesus. Meditons la transfiguration de Jesus. Meditamos la transfigurazione di Gesù. After 6 days, Jesus took Peter, James, and John, his brother, and then led them high up on a mountain by themselves. And he was transfigured before them. His face shone like the sun, and his clothes became white as light. And behold, Moses and Elijah appeared to them, conversing with him. Then Peter said to Jesus in reply, Lord, it is good that we are here. If you wish, I will make 3 tents here, one for you, one for Moses, and one for Elijah. While he was still speaking, behold, a bright cloud cast a shadow over them. Then from the cloud came a voice that said, This is my beloved Son, with whom I am well pleased. Listen to him. Contemplamos o Deus Santo, que revela aos homens em Jesus Cristo a sua santidade. Ele é o Deus fiel, que este sentido e luz a vida daqueles que o escutam. Rezamos esta dezena com os nossos irmãos de língua inglesa e tamil. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Arul nirenda Maria, valga, andavar umudane, pengolul asir petaval nire, muria tiruvaitin kaniyagia, Yesuvum asir petavare. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Arul nirenda Maria, valga, andavar umudane, பெண்களுள் ஆசீர் பெற்றவள் நீரே உம்முடைய திருவயிற்றின் கனியாகிய இயேசுவும் ஆசீர் பெற்றவரே சாந்தா மரியா மைன் தேவ்ஸ் காப்னாஸ் பிரோஸ் அகானம் ஆர்வனாஸ் மார்த்தியம் அருள் நிறைந்த மரியே வாழ்க ஆண்டவர் உம்முடனே பெண்களுள் ஆசீர் பெற்றவள் நீரே உம்முடைய திருவயிற்றின் கனியாகிய இயேசுவும் ஆசீர் பெற்றவரே சாந்தா மரியா மைன் தேவ்ஸ் காப்னாஸ் பிரோஸ் Agora na hora da nossa morte. Amém. Arul nirenda Maria valga, andavar umudane, pengolul asir petaval nire, mure tirvaitin kaniyagia, Yesuvum asir petavare. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora da nossa morte. Amém. Arul nirenda Maria valga, andavar umudane, pengolul asir petaval nire, உம்முடைய திருவயிற்றின் கனியாகிய இயேசுவும் ஆசீர் பெற்றவரே சாந்தா மரியா மைன் தேவ்ஸ் ரொகை பார் நாஸ் பிதோர்ஸ் அகார் நார் த நாஸ் மார்த்தி அமீன் Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Gloriosa Virgem sois vós, Maria, de cujo seio Cristo nasceu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as No quinto mistério contemplamos a instituição da Eucaristia. We meditate the institution of the Eucharist. Meditamos l'istituzione dell'Eucaristia. Meditons l'institution de l'Eucharistie. Meditamos en l'institution della Eucaristia. Do Evangelho de São Mateus. Enquanto comiam, Jesus tomou o pão e depois de pronunciar a bênção, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai, comei, isto é o meu corpo. Em seguida tomou um cálice, deu graças e entregou-lhe, dizendo: Bebei dele todos, porque este é o meu sangue, sangue da aliança que vai ser derramado por muitos para perdão dos pecados. Contemplamos o Deus Santo, entregue por nós em Cristo Jesus. Ele é o Deus da comunhão que se parte e se reparte para sermos nele um só corpo. Rezamos esta dezena com os nossos irmãos da Eslovénia. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Zdrava Maria, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrava Maria, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami
in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrava Maria, milosti polna, Gospod je s Teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrava Maria, milosti polna, Gospod je s Teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrava Maria, milosti polna, Gospod je s Teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrava Maria, milosti polna, Gospod je s Teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrava Maria, milosti polna, Gospod je s Teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrava Maria, milosti polna, Gospod je s Teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrava Maria, milosti polna, Gospod je s Teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrava Maria, milosti polna, Gospod je s Teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora da nossa morte. Amém. Glória a Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Sois a nascente da eterna graça, sois a formosa porta do céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio.
peço vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Juntos rezemos a segunda oração ensinada pelo anjo aos pastorinhos. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço-vos o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da terra, em reparação dos ultrajos, sacrilégios e indiferenças com que ele mesmo é ofendido, e pelos méritos infinitos do seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, eu recebi do Senhor o que também vos transmiti. O Senhor Jesus, na noite em que ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, partiu e disse: isto é o meu corpo entregue por vós. Fazei isto em memória de mim. Do mesmo modo, no fim da ceia, tomou o cálice e disse: este cálice é a nova aliança no meu sangue. Todas as vezes que o beberdes, fazei-o em memória de mim. Palavra do Senhor. Leitura da primeira carta do apóstolo São Paulo a los Corintios. Hermanos, yo he recibido una tradición que procede del Señor y que a mí vez os he transmitido, que el Señor Jesús, en la noche en que iban a entregarlo, tomó pan y, pronunciando la acción de gracias, lo partió y dijo: esto es mi cuerpo, que se entrega por vosotros. Haced esto en memoria mía. Lo mismo hizo con el cáliz después de cenar, diciendo: este cáliz es la nueva alianza sellada con mi sangre. Haced esto cada vez que lo bebáis en memoria mía. Palabra de Dios. Da la prima lettera di San Paolo Apostolo ai Corinzi. Fratelli, io ho ricevuto del Signore quello che a mia volta vi ho trasmesso. Il Signore Gesù, nella notte in cui veniva tradito, prese del pane e, dopo aver reso grazie, lo spezzò e disse: questo è il mio corpo che è per voi. Fate questo in memoria di me. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese anche il calice, dicendo: questo calice è la nuova alleanza nel mio sangue. Fate questo ogni volta che ne bevete in memoria di me. Parola di Dio. A reading from the first letter of Paul to the Corinthians. Brothers and sisters, I received from the Lord what I also handed on to you, that the Lord Jesus, on the night he was handed over,
took bread, and after he had given thanks, broke it and said, "This is my body that is for you. Do this in remembrance of me." In the same way, also the cup after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this in as often as you drink it in remembrance of me." The word of the Lord. Lecture de la première lettre de Saint Paul, apôtre aux Corinthiens. Frères, moi, Paul, je vous ai transmis ce que j'avais reçu et qui venait du Seigneur. La nuit où il était livré, le Seigneur Jésus prit du pain, rendit grâce et le partagea en disant, « Ceci est mon corps donné pour vous. Faites ceci en mémoire de moi. » De même pour le calice après le repas. Il dit, « Ce calice est la nouvelle alliance grâce à mon sang. Toutes les fois que vous la boirez, vous le ferez en mémoire de moi. » Parole du Seigneur. Em silêncio, demos graças ao Senhor pelo dom da Eucaristia. Em silêncio, ringraziamo il Signore per il dono della Eucaristia. In silence, let us give thanks to the Lord for the gift of the Eucharist. Em silêncio, demos graças ao Senhor por el dom della Eucaristia. En silence, rendons grâce au Seigneur pour le don de l'Eucharistie. Cantemos a Jesus sacramentado, cantemos ao Senhor. Deus está aqui, dos anjos adorado, adoremos a Cristo Redentor. Glória a Cristo Jesus, céus e terra, bendizei ao Senhor. Louvor e glória a ti, ó Rei da glória, amor para sempre a ti. Vamos agora em procissão. Pedimos a todos que guardem a distância de segurança. Louvemos o Senhor. Let us follow in procession the luminous cross with our lighted candles. Please let us all keep safety distance. Let us praise the Lord.
andiamo ora in processione, con le candele accese dietro alla croce luminosa. Ci diamo a tutti di mantenere la distanza di sicurezza. Acclamiamo il Signore. Vamos ahora en procesión con las velas encendidas detrás de la cruz luminosa. Pedimos a todos que guarden la distancia de seguridad. Aclamemos al Señor. Suivons en procesión la croix lumineuse avec nos cierges allumés. Nous vous prions tous de bien garder les distances de sécurité. Acclamons le Seigneur. Bendizer-vos dia após dia e louvar o vosso nome para sempre. Louvarei para sempre o vosso nome, Senhor meu Deus e meu Rei. O Senhor é clemente e compassivo, paciente e cheio de bondade. O Senhor é bom para com todos, e a sua misericórdia se estende a todas as criaturas. Louvarei para sempre o vosso nome, Senhor. Graças vos dei, Senhor, todas as criaturas, e bendigam-vos os vossos fiéis. Proclamem a glória do vosso reino e anunciem os vossos feitos gloriosos. Louvarei para sempre o vosso nome, Senhor meu Deus e meu Rei, para darem a conhecer aos homens o vosso poder, a glória e o esplendor do vosso reino. O vosso reino é um reino eterno. O vosso domínio estende-se por todas as gerações. Louvarei para sempre o vosso nome, Senhor. Meu Deus e meu Rei.
O Senhor é fiel à sua palavra e perfeito em todas as suas obras. O Senhor ampara os que vacilam e levanta todos os oprimidos. Louvarei para sempre o vosso nome, Senhor meu Deus e meu Pai. Repetimos todos. Pão vivo descido do céu, nós te adoramos. Jesus Cristo, luz do mundo, nós te adoramos. Jesus Cristo, luz do mundo, nós te adoramos. Bom pastor da humanidade, nós te adoramos. Bom pastor da humanidade, nós te adoramos. Ripetiamo insieme. Gesù, amore, amore infinito, noi te adoriamo. Gesù, amore infinito, noi te adoriamo. Gesù, fonte della misericordia, noi ti adoriamo. Gesù, fonte della misericordia, noi te adoriamo. Gesù, bontà infinita, noi ti adoriamo. Gesù, bontà infinita, noi ti adoriamo. Répétons ensemble. Pain de vie, signe de l'amour de Dieu, nous t'adorons. Pain de vie, signe de l'amour de Dieu, nous t'adorons. Jésus-Christ, pain du ciel, nous t'adorons. Jésus-Christ, pain du ciel, nous t'adorons. Seigneur, joie des cœurs, nous t'adorons. Seigneur, joie des cœurs, nous t'adorons. Senhor do alto dos céus, louvai-o nas alturas. Lauda Jerusalém, Domino. Lauda Deum tuum Oh, son of Eliodah.
abençoai-o todos os seus anjos, louvai-o todos os seus exércitos. Lauda, Jerusalém, os astros luminosos. Lauda, Jerusalém, Domino, lauda, Deum tuum Sion, Hosanna. Repetimos todos: Tu és o caminho que conduz ao Pai. Tu és o caminho que conduz ao Pai. Tu és a verdade que ilumina os povos. Tu és a verdade que ilumina os povos. Tu és a vida que renova o mundo. Tu és a vida. Let us repeat together. Jesus, bread from heaven, we believe in you. Jesus, bread from heaven, we believe in you. Jesus, our way and life, we adore you. Jesus, our way and life, we adore you. Jesus, God's mercy, we love you. Jesus, God's mercy, we love you. Repetimos juntos: Señor, creemos en ti. Señor, creemos en ti. Jesucristo, creemos que eres el Salvador de la humanidad. Jesucristo, creemos que eres el Salvador de la humanidad. Señor, te damos gracias. Señor, te damos gracias. O Senhor é minha luz e minha salvação. O Senhor é minha luz e minha salvação. O Senhor é minha luz e salvação. A quem hei de temer?
O Senhor é protetor da minha vida, de quem hei de ter medo? O Senhor é minha luz e minha salvação. Uma coisa peço ao Senhor, por ela anseio: habitar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para gozar da suavidade do Senhor e visitar o seu santuário. O Senhor é minha luz e minha salvação. Ouvi, Senhor, a voz da minha súplica, tende compaixão de mim, atentai-me. Diz-me o coração, procurai a sua face. A vossa face, Senhor, eu procuro. O Senhor é minha luz e minha salvação. Não escondais de mim o vosso rosto, nem afasteis com ira o vosso servo. Não me rejeiteis nem me abandonais, meu Deus e meu Salvador. O Senhor é minha luz e minha salvação. A cada uma das invocações respondemos: adoramos-te, Jesus, esplendor do Pai. Adoramos-te, Jesus, Rei da Glória. Adoramos-te, Jesus, Sol da Justiça. Adoramos-te, Jesus, Filho da Virgem Maria. Adoramos-te, Jesus admirável. Adoramos-te, Jesus amor nosso. Adoramos-te, Jesus Deus da paz. Adoramos-te, Jesus, nosso refúgio. Adoramos-te, Jesus, Pai dos pobres. Jesus, tesouro dos fiéis. Adoramos-te, Jesus, bom pastor. Adoramos-te, Jesus, verdadeira luz. Adoramos-te, Jesus, sabedoria eterna. Jesus, bondade infinita. Jesus, caminho e vida nossa. Jesus, manso e humilde de coração. Jesus, nosso Senhor. Jesus, pão vivo descido do céu. Jesus, nossa alegria e esperança. Adoramos-te,
Jesus, Filho do Deus vivo. Elevemos a nossa oração a Jesus Cristo, que antes de se entregar pela humanidade, celebrou com os discípulos a ceia pascal. E iluminados pela fé, cantemos. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Pelas igrejas de todo o mundo, para que sejam congregadas na unidade da mesma fé, em torno da Santíssima Eucaristia, oremos ao Senhor. Kyrie eleison. Pelos povos de toda a terra, para que se empenhem na construção de sociedades justas e na procura sincera da paz, oremos ao Senhor. Kyrie eleison. Pelos pobres, pelos doentes e aflitos, para que sintam o amor de Deus e o conforto dos irmãos, oremos ao Senhor. Kyrie eleison. Por todos nós aqui reunidos em assembleia, para que a presença do Senhor na Eucaristia nos dê a esperança de o contemplar na eternidade, oremos ao Senhor. Kyrie eleison. Tantum ergo sacramento, veneremus cernui, et anticum documentum nosce datritui, prestet fides supplementum sensum defectui. Genitori genitoque, laus et jubilatio, salus honor virtus quoque, sit et benedictio, procedenti ab utroque, comparsit laudatio. Amen. Oremos. Panem de cielo prestisti ei. Oremus. Deus, cui nobis su sacramento mirabilis passionis tuae memoriam reliquisti, tribueque sumus, ita nos corporis et sanguinis tu sacra misteria venerari, o redenzione tua frutin novitium Jupiter sensiamus, qui vives et reina in saecula saeculorum. Amen.
aclamemos a uma só voz. Bendito seja Deus, bendito o seu santo nome. Bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito o nome de Jesus. Bendito o seu sacratíssimo Espírito. Bendito o seu preciosíssimo sangue. Bendito Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito o Espírito Santo Paráclito. Bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Santa e Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito o nome de Maria Virgem e Mãe. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Laudate omnes gentes, laudate Dominum, laudate omnes gentes, laudate Dominum, laudate omnes gentes, laudate Dominum, laudate omnes gentes, laudate Dominum. Façamos silêncio neste lugar de oração. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Hagamos silêncio en este lugar de oración. Buenas noches a todos. Bendigamos al Señor. Facciamo silencio in questo luogo di preghiera. Buona notte a tutti. Beniniciamo il Signore. Faisons silence dans ce lieu de prière. Bonne nuit à tous. Bénissons le Seigneur. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Dobranos. Louvai o Senhor todas as nações, aclamai-o todos os povos. Laudate omnes gentes, laudate Dominum, laudate omnes gentes, laudate. Firma sua misericórdia para conosco, a fidelidade do Senhor permanece para sempre. Laudai.